Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Olá, queridos, bom dia, bom dia, bom dia. A graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma manhã com Deus. Só que amanhã com Deus hoje é uma manhã com Deus diferente. É, hoje vai ser um pouquinho diferente. Hoje nós não vamos fazer aquele movimento de intercessão. Sabe por quê? Porque hoje, segundo o nosso calendário, é, é o dia em que nós separamos para lembrar. Principalmente a respeito da reforma protestante. E aí nós vamos ter, então, um movimento diferente, um movimento especial, e nesse movimento especial eu eu tive é, é, o privilégio de receber por parte do nosso querido Reverendo Davidson é, o sim para poder estar compartilhando conosco né uma palavra voltada aí para justificação pela fé que tem a ver com a reforma também e ele vai estar tá, é, trazendo uma palavra para nós ele também vai estar falando a respeito é, dos livros e assim por diante mas vamos orar? Vamos orar nessa manhã de quinta-feira, dia 31 de outubro. Senhor Deus, obrigado, obrigado por este dia, obrigado por esta manhã, obrigado porque até aqui o Senhor tem nos ajudado, tem nos fortalecido. Queremos agradecer, Pai, porque reconhecemos que o dia de hoje é especial, diz respeito à reforma protestante. E queremos te agradecer porque fomos alcançados aí por tua graça. Queremos pedir para que essa live alcance os corações, nos fortalecendo a fé, nos fazendo compreender cada vez mais as verdades da tua palavra. Senhor esteja com cada um dos nossos amigos e irmãos que irão se conectar a nós, que eles possam, Senhor, serem fortalecidos por meio da tua palavra e também, Senhor, que aqueles que ainda não te conhecem, que eles possam te conhecer. Em nome de Cristo Jesus, Amém. Quero convidar o Reverendo Davidson, né? Deixa eu chamá aqui, ok? Bom dia, Reverendo Davidson, tudo bem? Bom, bom dia. dia, bom dia, Pastor Aderson. tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Hoje é um dia diferente, hoje é um dia especial. Obrigado por ter aceitado o nosso convite para poder falar um pouco sobre a justificação pela fé. Que o irmão esteja bem à vontade, tá bom? Para ser instrumento nas mãos de Deus para nós nessa manhã. Quero aproveitar, dar o um bom dia para algumas pessoas que já estão conosco aí, conectadas. A Cris, né? que está conosco, a Nelma Guimarães, que também está conosco. Que Deus abençoe a sua casa, a sua vida, e aqueles que vão se conectar a nós também daqui a pouco. Reverendo, é isso. Eu vou sair de fininho de cena para que você esteja bem à vontade aí para ministrar, tá bom? Grande abraço. Muito obrigado, Pastor Aderson. É uma alegria para mim estar mais uma vez aqui. Estivemos ontem estudando sobre o livro de Jó e hoje nós estamos nessa programação muito especial o Dia da Reforma Protestante, que tanta referência histórica traz para nós. E nós queremos é, fazer essa pontuação, né? não deixar passar em branco. É um dia especial, enquanto muita gente está comemorando o dia das bruxas, a Bíblia diz, né, Jesus disse, que a boca fala do que está cheio o coração. Então, se a pessoa fala muito em bruxa, é porque o coração está cheio de bruxa. Nós estamos é, imbuídos né, desse sentimento de falarmos da reforma protestante, que é algo que realmente faz ah, o nosso coração pulsar, né? Nosso legado histórico da Reforma Protestante desde 1517 que a Reforma é uma realidade. Mas antes vamos falar aqui dos nossos livros, né? Como sempre fazemos todas as quartas-feiras e hoje também faremos assim. Ó, se você deseja pregar a palavra de Deus, uma da, um dos legados da Reforma Protestante é a pregação. De modo que expõe as escrituras. Mas esse livro aqui, ó, vai te ajudar a expor as escrituras de um modo diferente, tá? Neste livro aqui, é o um livro de homilética, ele vai te ensinar a fazer pregações narrativas. Então, você vai expor as escrituras nos seus textos narrativos, e usando umas técnicas muito interessantes e e que vão captar a atenção dos seus ouvintes. Então, se você já é pregador ou pregadora da palavra, você pode aproveitar simplesmente esse material aqui, tá? Você também pode, talvez, se interessar por esse meu livro aqui, ó. O livro Revelações Originais do Salmo 23. Esse livro aqui vai ser interessante porque eu faço nele o um comentário o comentário palavra por palavra, versículo por versículo do Salmo 23, ó. A luz da Bíblia hebraica, na língua hebraica, tá? Então aqui é um livro bem diagramado, ó, um livro bem, bem comentado também, um livro bonito, um livro bem completo sobre o Salmo 23, a luz da língua hebraica, tá? Então você vai gostar desse material, vai conhecer de verdade a palavra de Deus, esse Salmo que você já ama, e o mundo inteiro ama. né? O outro livro também é o meu comentário: Proteção Divina no curso da vida. Eu comento aqui o Salmo 91, que é outro texto que o pessoal também ama. Totalmente comentado ó, à luz da língua original hebraica. Então, todos os segredos, toda a mensagem do Salmo 91, você também vai gostar aqui. Ó, o livro também é bem diagramado, bastante imagens. É, é um livro cheio de cor, cor não, né? Ele é preto e branco no miolo. Mas olha só, né? Como é que é um é livro que vai trazer para você muito conhecimento e muita beleza também, né? É um livro que fala sobre a proteção divina, tá? Então você vai ter aqui conhecimento histórico, gramatical no hebraico. Você vai ter conhecimento também de várias versões da Bíblia. Muita coisa importante que você vai ver aqui. Desse meu comentário do Salmo 91. E o último livro que eu tenho trabalhado, temos feito as lives de quarta-feira neste ano. Nesse meu livro aqui, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó. Tá? Então, é um livro importante, onde eu comento todos os temas principais do livro de Jó. São temas difíceis, temas complicados, que dão debate ainda hoje. Mas olha, eu faço aqui um comentário sobre o livro de Jó. Esse livro aqui ele tem uma diagramação mais simples, mas ele, ele é meu livro mais robusto até agora. Tem 420 páginas. Tá? É o livro que eu trato, então, de todas as informações sobre o livro de Jó. Lembrando que, como hoje é o Dia da Reforma, nós estamos é, trabalhando nesses livros aqui, que são uma. Um comentário exegético, explicativo, um comentário é, bastante é, formal né? e bastante abrangente também sobre a Bíblia, já que esse é um dos corolários da Reforma. É o solo a escritura, então você vai voltar a conhecer as Escrituras. E é por isso que a gente está fazendo também esse movimento. Né? Uma das, é um dos legados da Reforma Protestante. Muito bem, se você quiser fazer contato comigo, você pode entrar em contato pelo meu WhatsApp. 021 998 Eu terei prazer, então, em é, estar é, enviando uma resposta, te enviando o um link, para você adquirir qualquer uma das minhas obras. Tá legal? Pastor Aderson, estamos então prontos para estarmos falando sobre a justificação pela fé. Nós já temos aqui o nosso esboço. Que eu preparei para você, especialmente você que é pregador ou pregadora da palavra de Deus, preste atenção a este esboço, que você poderá pregá-lo. E, tô... e eu vou fazer aqui um desafio, porque a, a pegada que vamos dar aqui hoje é a pegada de um estudo bíblico, mas eu estarei pregando, porque esse aqui é um esboço de mensagem. Eu vou estar pregando essa mensagem no próximo domingo, na parte da manhã. Lá na Igreja Congregacional de Niterói. E eu vou estar então falando sobre essa mensagem. Então, se você é pregador ou pregadora da Palavra de Deus, preste atenção, anote esse, esse esboço, porque você vai ter a oportunidade de conhecer aqui, de modo, em modo de um estudo bíblico, o esboço do que eu estarei pregando na forma de pregação, de mensagem, no próximo domingo. E provavelmente eu também colocarei no meu canal do YouTube. Então você vai ter acesso a esse estudo especial sobre a reforma protestante, que vai servir de base para a mensagem que pregarei lá. E se Deus permitir, colocarei os dois vídeos lá em meu canal do YouTube. Então vai ser bem interessante você acompanhar né, e, e participar dessa experiência. Mesmo você que não pregue, você pode, por curiosidade, talvez, né? conhecer como é que funciona o esboço de uma pregação. Tá legal? Bom, a justificação pela fé, que é a principal a mensagem dos reformadores, é o, o ponto de toque que ocasionou, principalmente, a reforma protestante. A gente precisa é, estar resgatando aqui algumas informações históricas, né? não vou me aprofundar muito, porque. É, não, é, não é bem o meu expertise, né? Não domino tanto assim a história, pelo menos em comparação com o Pastor Eduardo Campos, né? Esse é o campo de atuação do Pastor Hidalgo Mas alguma noção, alguma informação sobre a reforma, eu consigo passar para os irmãos. Então, em 1517, após uma série de movimentos pré, pré, de pré-reforma. Onde vários pré-reformadores estiveram já durante muitos anos reclamando e criticando a Igreja Católica, já que logo após a ah, investida do imperador Constantino, ele liberou então o cristianismo, ele oficializou inclusive o cristianismo, além de cessar com as perseguições à fé cristã, ele. Esteve colocando o cristianismo como a religião oficial do Império Romano. É a partir desse momento, então, a gente percebe o quanto a, a fé cristã, que era a fé cristã nesse período católico, ela foi se deteriorando ao longo do tempo. Ao ponto de vários pré-reformadores, culminando depois com o principal reformador, que era Martinho, Martinho Lutero, eles então, insatisfeitos com. Várias doutrinas, várias práticas da Igreja Católica, e a intenção era te reformar mesmo, e não acontecer um cisma, e não acontecer uma separação. Mas a história é, acabou acontecendo desse jeito: não é? o que era para ser apenas um movimento de reforma, e todos continuarem na Igreja Católica, mais uma Igreja reformada. Acabou acontecendo um cisma, uma separação, ao ponto de, mais tarde, a própria Igreja Católica fazer um movimento de contra-reforma, porque ela não aceitou as reivindicações dos reformadores. Não é? Então, Martinho Lutero foi é, aquele que encabeçou o movimento de reforma. Mais tarde veio também João Calvino que veio a sistematizar toda a parte doutrinária e teológica da, dos postulados da Reforma Protestante e a Reforma Protestante então ela, ela aconteceu em 1517 precisamente no dia 31 de outubro isso por quê porque no dia 2 de novembro aconteceria as comemorações da, do dia de todos os santos que era Aconteceria lá na Catedral de Wittenberg, na Alemanha. Então, Lutero teve um insight muito especial, né? um insight bastante genial, até. Ele pensou: eu vou asfixiar um resumo daquilo que nós queremos debater, provocando um debate. Então, no momento em é que todo mundo vai estar vindo para a Catedral, se preparando para o dia 2 de novembro. Então, no dia 31 de outubro, ele fixa na porta da Catedral de Wittenberg as 95 teses, que é, é, as 95 teses, o resumo delas, é, é, são os chamados também de cinco solas da, é, da Reforma Protestante. Aliás, no dia de hoje, na manhã, de, dia de hoje, às sete da manhã, Ainda há pouco, já estreou lá no meu canal do YouTube um resumo que eu fiz sobre as cinco, os cinco solas da Reforma Protestante. Assim que terminar a nossa live aqui, você já pode procurar lá no meu canal do YouTube o meu estudo sobre a redescoberta da fé, as, as, os cinco solas da Reforma Protestante. Ali você vai ver o resumo de, de, das 95 teses de Lutero dos debates que foram feitos nesse período, tá? Então vai ser bem interessante isso. Bom, o que acontece aqui agora? Em todo esse embate, em toda essa luta é, pela sã doutrina, pela reforma do que estava errado, pelo conserto do que estava errado, a reforma protestante, então, aconteceu, e Lutero tomou, assim, uma fama muito grande na época, porque... Havia já, haviam já inventado a imprensa. Gutenberg já havia criado a imprensa. E algo que era inédito para aquele período e deu uma, uma grande força de propulsão para as ideias reformadas, tanto na Alemanha quanto também em, em vários outros países da Europa. Tá? Então, essas ideias começaram a fervilhar e a circular naquele período. Bom, então vamos ler o texto aqui de Romanos, capítulo 1, versículos 16 e 17. Eu vou ler aqui na nova versão Almeida atualizada, para que você possa entender né, qual é a base, que é a principal base da, do esforço dos reformadores de trabalhar a justificação pela fé. E esse é o texto, né? Romanos 1, versículos 16 e 17, diz o seguinte. Hoje não me envergonho do Evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego. Porque a justiça de Deus se revela no Evangelho, de fé em fé, como está escrito: o justo viverá por fé. Então você já começa a perceber aqui. Que Romanos 1, 16 e 17, foi um texto que movimentou, que inquietou o coração de Lutero. Lutero já era um homem inquieto com respeito à sua espiritualidade. Ele era um homem que estava sempre muito atarantado com a questão do pecado e os pecados não confessados. Enfim, ele estava sempre é, é, confessando pecado para os seus superiores lá no mosteiro. E de fato esse monge ele estava é, se esforçando muito, né, para poder agradar a Deus por causa da, da própria do próprio espírito da Igreja Católica da época, que era falar sobre é, é, fa falar sobre a questão do pecado, a confissão, os sacramentos, enfim, né? Então Lutero estava numa constante luta contra a sua própria consciência, devido aos seus pecados. Ele estava sempre buscando o perdão de Deus, porque ele não conseguia é, é, perceber se justificado pelo Senhor. Então, quando Lutero estudando esse texto e se depara com essa mensagem, ele dá um estalo na sua mente. Né? Então ele pensa: não, na verdade, é Deus é quem me justifica e o meu papel na justificação para a salvação não é um papel ativo. Não é o papel de eu estar produzindo salvação, justificação, pelas minhas próprias obras, pelo modo como eu me esforço para poder agradar a Deus ou fazer a vontade de Deus, pelos, pelos ditames, né? pelas práticas da Igreja Católica. Mas, na verdade, a linguagem aqui é passiva. Eu fui justificado. Quem agiu para me justificar foi Jesus Cristo, e não eu pelas minhas obras. Então, neste sermão, né, porque eu preparei esse esboço aqui como um sermão, e eu vou, se Deus quiser pregar no próximo domingo lá em nossa igreja, na minha igreja, neste sermão exploramos a doutrina da justificação pela fé, ponto central da reforma protestante. Tá? Então, isso aqui é importante você celebrar, a justificação pela fé foi o ponto central que desencadeou a reforma protestante no, no seu sentido teológico. Tá? Os reformadores, ao redescobrirem esta verdade, as escrituras, romperam com a tradição de obras e méritos para exaltar a fé como único um meio de justificação diante de Deus. Paulo, ao escrever aos romanos, declara que o evangelho é o poder de Deus para a salvação e que nele se revela a justiça de Deus de fé em fé, como nós lemos aqui em Romanos 1. Não é? Então, você já percebe aqui o quanto essa mensagem, para a época, era uma mensagem muito poderosa e até perigosa, porque, de fato, Lutero e os reformadores, de um modo geral, até mesmo os pré-reformadores, já haviam pagado um preço alto, preço de sangue, para que pudessem estar rompendo com a toda poderosa Igreja Católica naquele período de Idade Média, tá? Então, você vê aqui que foi preciso muita coragem dos reformadores, para poder se levantar e, então, fazer com que os, os propósitos da reforma protestante pudessem alcançar o máximo de pessoas possível, né? E fervilhou, então, esse tipo de debate. Bom, o primeiro tópico da mensagem, e é também do nosso estudo, é a primeira frase que aparece em Romanos 1,16, a primeira parte, né? Não é vergonha do Evangelho. Então, por que, que Paulo escreveu isso, né? Ele não me do Evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Então, olha que interessante, né? Ele fala aqui da, da palavra envergonhar-se, deste Evangelho, que é o Evangelho pregado, o Evangelho de Cristo. Tanto para a mente do judeu na época de Paulo, era uma novidade. Porque o Evangelho, a gente vai ver já já, a palavra Evangelho. Né, em grego, Evangelion, a gente vai ver o significado dela, tá? E às vezes a gente fala de Evangelho, mas não percebe o que significa a palavra Evangelho. Ele usa aqui o verbo envergonhar-se, tá? Ele diz que não se envergonha desse Evangelho, dessa mensagem. E havia motivo para ele falar isso, tá? Não foi à toa que Paulo se referiu e usou esse verbo com respeito ao Evangelho. Então não me vergonha do evangelho porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Então o motivo pelo qual eu não se vergonha, apesar da mensagem da cruz ser uma mensagem que trazia vergonha para a mente judaica, porque a cruz era sempre associada à maldição. A morte de cruz era uma morte maldita. E na cabeça do judeu daquele período, falar de cruz era algo que... É, trazia asco ao coração. Não é? As pessoas é, torciam o nariz, evitavam falar de cruz, de crucificação, porque, na verdade, tudo aquilo era uma forma romana de estar torturando e depois também assassinando pessoas. E quem estava ali naquela condição de cruz eram os, eram os inimigos do Império Romano. Então, por isso que. Era, era uma situação de é, é vexatória né? para aqueles que estivessem morrendo na cruz, crucificados, em vários sentidos. E para o próprio romano também, a pregação do Evangelho, dizer que Cristo morreu na cruz, e principalmente que depois ressuscitou, essa era uma pregação também que trazia dificuldades de aceitação, portanto, provocava risos, falar de ressurreição. Para uma cultura pagã como a romana era, era provocar risos. Né? E de fato, as pessoas ridicularizavam as pessoas acostumadas às né? disputas, as disputas teológicas, filosóficas, desde a, a, as disputas gregas até mesmo agora os romanos, isso provocava risos. Tá? Então, por isso que Paulo disse: Eu não me envergonho do Evangelho. Por quê? Porque ele é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Então na mensagem que eu pretendo pregar no, no domingo, eu vou dar essa ênfase. E caso você queira mais tarde aproveitar também esse esboço para poder fazer alguma pregação na sua igreja, você pode também dar ênfase a essa parte, porque essa parte é importante. O apóstolo Paulo usa então o termo euangelion em grego, tá? Euangelion para Evangelho, né? que é uma forma portuguesada né? da palavra grega evangelho. Então, a palavra Evangelho significa boas novas ou boas notícias. No contexto greco-romano, que era o contexto onde o Paulo usa essa palavra evangelho, a palavra indicava a proclamação de uma vitória ou um grande feito. Mas aqui Paulo aplica o termo a mensagem de Cristo crucificado e ressuscitado a única notícia que pode de fato salvar por isso que ela é o poder de Deus e vamos ver já o significado de poder tá por isso que a pregação do Evangelho é o poder de Deus porque ele é o único que traz ó salvação para todo aquele que crê Esse, essa também era uma mensagem importante e poderosa da época de Paulo tá então é a, o Evangelho é o único que tem o poder de trazer salvação. Por isso que Paulo não se envergonha, apesar da mensagem em si, né, da morte por cruz e ressurreição, trouxesse algum tipo de vergonha para a, a, a mente, tanto judaica quanto romana, daquele período, né, e até a mente grega, né, greco-romana. Então, Paulo dizia, não me vergonha porque tem o um propósito definido, a um aspecto que é o mais importante é o aspecto da salvação espiritual e ela ela é eterna então vale todo o preço para continuar pregando o evangelho sabendo que o evangelho é o poder de Deus que traz salvação tá bom então além de usar a palavra eu engelion aqui no texto grego né no original em grego Paulo também declara que o evangelho é o dinamis é o poder de Deus o dinamismo significa poder, força ativa e eficaz. Por que, que eu, eu estou também colocando aqui com ênfase né, nessa palavra aqui? Porque em geral pregadores com pouco conhecimento né, da do grego no caso aqui acabam comparando a palavra dinamis com dinamite. É claro que quando Paulo usou aqui a palavra dinamis no grego ele não tinha em mente o dinamite porque não se tinha inventado ainda a dinamite na época em que Paulo estava escrevendo e usando essa palavra no grego, tá? Então, dinamite é poder, é essa força, essa força eficaz, essa força ativa, essa força poderosa, né? Como de fato uma explosão. Mais tarde, quando inventaram a dinamite, a palavra dinamite foi criada. Derivada da, da palavra do grego. A, a etimologia da palavra é essa. Tá? Mas é claro, quando Paulo usou a palavra dinamismo aqui, ele não tinha em mente uma dinamite, é lógico, porque não se tinha inventado ainda a dinamite. Mas aqui ele usa com, esse, com essa ideia de poder mesmo, né? de força ativa e eficaz. Então, esse poder estrondoso, esse poder tremendo. Que opera a salvação. Por isso que ele diz que não se vergonha do Evangelho, porque é esse poder, esse, esse dinamismo, esse poder dinâmico de Deus né, para poder operar a salvação. Então, a salvação não depende de esforços humanos, mas do poder de Deus operando através da mensagem do Evangelho. Claro, o nosso papel aqui é passivo em aceitar a salvação e receber a salvação, já que nós, ouvindo a palavra e a pregação do evangelho, a gente é, reconhece a nossa situação de pecadores, né, de pecador e também aceita essa pregação, essa mensagem. Tá? Então, é, o poder de Deus operando na nossa vida, isso provoca em nós a salvação e o nosso papel aqui é passivo tá legal ninguém está cooperando aqui para alcançar a salvação o papel é passivo em termos teológicos a gente usa essa referência que a ação de salvação do ser humano é uma ação monergista por que monergista porque é somente Deus é que age é somente o Espírito Santo que regenera e é somente a obra de Cristo que produz a salvação então tudo vem de Deus e a gente apenas reconhece e aceita este presente de modo passivo, tá? Nós não operamos com as nossas obras em hipótese alguma em nível algum para que aconteça a nossa própria salvação. Aqui é Deus é quem opera a salvação e ponto. Era essa também a ênfase dada na época da Reforma Protestante. Por isso que o evangelho é o poder de Deus. Porque é Deus operando através desse poder para poder é, trazer salvação. Né? O objetivo é nos trazer a salvação. Então, como aplicação, eu vou falar lá na igreja, né, se Deus quiser, na aplicação eu vou dar essa ênfase aqui nessa parte. Ó. Assim como Paulo, os reformadores se apegaram ao Evangelho como a única fonte de salvação e não se envergonharam dessa verdade mesmo em meio a perseguições, como eles estavam enfrentando. Né? Os reformadores até pagaram com a própria vida, em alguns, em alguns casos. Mais do que apenas um cancelamento de internet, como é o nosso maior medo hoje. E o medo deles era também enfrentar perseguições, torturas e morte. Tá? Essa era a realidade da época, mesmo com os reformadores também. Havia naquele, naquela época o medo né, também da excomunhão, da Igreja Católica e isso era tornava as pessoas excomungadas como párias da sociedade e você precisa levar em conta que naquela época do ponto de vista cultural até para a sociedade alguém ser declarado excomungado pelo que se considerava a única Igreja verdadeira que era a Igreja Católica Romana isso tinha um peso até social muito grande eles seriam pares da sociedade mesmo, né? E além de, de serem é, praticamente condenados ao inferno por causa da excomunhão. Bom, a verdade é que, em meio a essas perseguições e tudo mais, os reformadores, Lutero, Calvino e outros também, Osmílio, né? Todos eles pagaram um preço alto e realmente queriam é, fazer prevalecer a verdade da palavra de Deus em toda em todo o seu esplendor, né, em todo o seu esforço para promover a reforma protestante. Devemos também proclamar o Evangelho, então, com ousadia, certos do seu poder ainda hoje. Tá? O poder do, de Deus, operando pela pregação do Evangelho, esse poder não arrefeceu, não perdeu força. Ele, ele continua sendo um poder dinâmico, um poder que realmente explode corações e explodir no sentido bom, no sentido positivo, né? De realmente trazer essa força motriz que produz a salvação. Até porque essa ideia da explosão, como veio aqui, né, esse insight agora para mim, essa ideia da explosão geralmente está associada na nossa cultura como algo que destrói. Mas aqui, quando falamos em dinamis, né, desse poder de Deus essa força de Deus que explode era o sentido de explodir para trazer vida. Pelo poder né dessa, desse, dessa ação do Evangelho, quando ele é pregado para trazer salvação para a nossa alma, né, para a nossa vida. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro. Além do sofrimento, a disputa pela integridade no livro de Jó publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Bignon, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora. Então, quando você for pregar, se você for pregar essa parte aqui do esboço, você pode ó, fazer essa aplicação aqui, não é? trazendo para o dia de hoje também esse ensinamento aqui, tanto de Paulo, quanto também a ponte entre os reformadores até chegar o nosso dia, tá? A nossa, a nossa época. Bom, o segundo tópico da mensagem que eu pretendo dar é, é no domingo. Se Deus permitir, está no versículo 17, a primeira parte. Esse versículo diz, porque a justiça de Deus se revela no Evangelho de fé em fé. Tá? Então você vê aqui uma mensagem que fala de justiça de Deus e fala da palavra fé também, que a gente vai dar ênfase novamente aqui, tá bom? E você vai gostar que você vai ouvir agora aqui nessa segunda parte. A expressão justiça de Deus. É a traduzida do grego de Caiocine Teu, tá? De Caiocine Teu. Essa expressão grega aqui faz referência, a, usa né, a palavra de kaiosyne que vem de kaios, que é justiça ou retidão, tá? Significa, então, justiça especialmente, mas retidão moral também, né? A justiça se refere à retidão moral. Mas aqui não se refere à justiça punitiva de Deus, ou seja, aqui não é Deus emitindo juízo, não é Deus praticando a justiça pelo seu juízo, pela sua condenação final, mas sim a justiça que ele imputa aos crentes pela fé, ou seja, é o cerne da mensagem falar de justificação pela fé. Novamente, você percebe o termo justificação pela fé é o termo passivo. Ou seja, é Deus quem me justifica, e não sou eu que produzo a minha própria autojustificação. Porque quando eu me refiro à autojustificação, eu estou falando aqui daquela, daquele migué que a gente costuma fazer, né? A desculpa que a gente dá, para tentar justificar um erro que a gente cometeu sem de fato pedir perdão muitas vezes quando você se auto justifica você não quer pedir perdão porque nem sequer reconhece que errou mas você está buscando aqui meios para se auto justificar e então continuar por cima né quando você está tentando fazer essa auto justificação não é nesse sentido quando o texto bíblico usa a palavra justificação pela fé ele está falando aqui que é o juiz que está analisando a minha vida Embora culpado, ele, se, ele sente que está praticando a justiça ao não me condenar por causa dos méritos de Cristo que ele alcançou na cruz em meu lugar. Então, quando Deus, que é o juiz de toda a terra, Deus Pai, que é, teria o direito de me julgar e me condenar, ele simplesmente olha o sangue de Cristo sobre a minha vida, ele então me justifica não sou eu que me justifico é Deus é que vai justificar a mim porque o juiz é Ele não eu Ele que tem a autoridade para justificar ou condenar Ele que tem essa autoridade de absolvição porque além de juiz Deus é o afrontado pelos pecados da humanidade então como Ele é o afrontado como Ele é o atingido pelo pecado da humanidade Ele portanto na condição de juiz, ele pode condenar ou pode absolver. Nesse caso aqui, quando ele me justifica, ele me justifica por causa da obra de Cristo na cruz em meu favor. E essa justificação divina a meu favor é uma justificação que de verdade produz em mim salvação espiritual. É isso que Paulo faz referência aqui, não é? Então, essa expressão que ele usa em grego, de Caio Teu, é uma expressão que faz referência ao ato de Deus me justificar, me declarar limpo na presença dele. Ele me declarou justo, ou seja, não há mais pendências, não há mais dívidas. Aliás, Colossenses diz que todo o meu escrito de dívida foi cravado na cruz do Calvário. Paulo usou essa linguagem até forte para se referir ao modo como Deus nos justifica diante de si próprio. Né? Ele como juiz de toda a terra, ele tem essa autoridade, esse poder de me justificar, tá? Muito bem. Então, essa justiça não é algo que o ser humano pode alcançar sozinho. Ela é revelada por Deus, mostrando que o justo viverá pela fé. No sistema de méritos e obras, que era também muito comum na na visão judaica do primeiro século na época de Paulo que era o conhecido como a justiça retributiva é o sistema de méritos e obras não é que era ou seja você obedece a lei você então recebe as bençãos da obediência você desobedeceu a lei de Deus você então recebe a maldição da desobediência tem base bíblica essa informação esse esse modo né de entender o modo como Deus age. Tem base bíblica sim. A Bíblia revela a meritocracia. A Bíblia revela essa questão da justiça retributiva divina. Mas essa aqui é a questão, é o que eu também trabalhei no meu livro de Jó. Eu trabalhei bastante essa questão de que, mesmo a justiça retributiva, Deus tem toda a autonomia e soberania, para agir pela justiça retributiva ou não agir. Ou seja, ele não está preso à sua ação, porque é o jeito mais comum dele fazer usando a justiça retributiva. Ele não está preso, ele é soberano. Então, no caso de Jó, mesmo Jó não merecendo toda a aprovação que ele recebeu, mas ainda assim Deus tinha um propósito maior. E suspendeu por um tempo a justiça retributiva para alcançar esse propósito maior. Tá? Então, é, nem sempre está muito claro para a gente essa situação. Bom, então, no sistema de méritos e obras, que era também muito comum, tanto na cultura judaica, na época de Paulo, quanto também na Igreja Católica, na época da Reforma, na Idade Média, havia esse sistema de méritos e de obras. A justiça dependia, então, do esforço humano nessas concepções, mas na doutrina da justificação pela fé, que é o que Paulo está fazendo, dando ênfase aqui, e os reformadores também é, enfatizaram na né, época da reforma, né? Na doutrina da justificação pela fé, a justiça vem de Deus e é recebida por nós, de modo passivo, né? Eu torno a repetir, mas é recebida pela fé. Então, a fé que eu tenho na promessa de Deus na ação de Deus me faz então aceitar a obra de salvação de Cristo isso então me torna justo Deus me justifica é, perante Ele próprio né essa expressão aqui de fé em fé ek pisteus reis pistin em grego né essa expressão de fé em fé representa o crescimento contínuo na fé. Desde o início até o fim, a vida cristã depende da fé e da confiança da obra redentora de Cristo e não em nossos próprios méritos. Só percebam uma coisa, essa expressão de fé em fé faz referência ao tipo de fé que está em progresso. Então, a salvação a fé para a salvação, ela é um start e ela é o um único ato de fé. Ela não tem progressão ali. Para a salvação, a fé, é, aquele start de fé, é suficiente para que a gente possa então, a partir desse start, dessa fagulha acendida pelo próprio Espírito Santo em nosso coração inicialmente. Então essa fagulha aí inicialmente acendida em nosso coração e essa fagulha de fé então nos possibilita dar resposta positiva a Deus quando recebemos a mensagem de salvação. Então essa fé, ela é única, ela é uma ação única. Ela não é progressiva. Mas depois da minha salvação, no que eu preciso para buscar a outra disciplina espiritual, que é a disciplina da santificação, aí eu vou usar a fé a fé com esse sentido de progressão de fé em fé ou seja cada dia aprimorando a minha própria fé ou no linguajar até de Paulo né a cada dia eu vou estar desenvolvendo a minha salvação através da minha vida de santificação tá bom então a salvação me livra da condenação do próprio Deus dessa condenação eterna e, essa, e a salvação também em Cristo me possibilita, de fato, a obedecer a Deus no meu dia a dia, mesmo na vida aqui na Terra. Né? A aplicação que você pode dar, nessa parte aqui, esta verdade foi o alicerce da reforma também. Né? Todos os reformadores perceberam que a justiça de Deus era imputada e não merecida. Imputada, ou seja, era atribuída. Deus é que me deu a justificação. Somos então chamados a descansar na justiça que Deus nos oferece gratuitamente em Cristo. Você vai dar então essa aplicação se um dia você pregar esse esboço. Tá? Terceiro tópico, nós já estamos adiantando aqui por causa do nosso horário, né? O justo viverá pela fé. Romanos 1,17 e a parte B do versículo. E aqui vem o conceito bíblico de fé, não é que em geral eu tenho falado, né, em nossas lives aqui também, às quartas-feiras, mas é bom frisar essa informação também. Então, o versículo diz assim: como está escrito, o justo viverá pela fé. E você sabe que esse, esse escrito aqui, né, Paulo se referiu ao texto do profeta Abacuque, capítulo 2, versículo 4, tá? E que aparece ali a palavra emuná, palavra hebraica para fé. Ou fidelidade, não é? Emuná. Você vai entender o significado de fé no sentido bíblico, tá? Então, esta frase, o justo viverá pela fé, sendo uma citação de Abacuque 2.4, a palavra fé aqui é a tradução de emuná, em hebraico, que pode também ser traduzida como fidelidade ou firmeza. De fato, nesse caso aqui, a palavra firmeza ela está muito dentro. Da, do contexto de Abacuque 2.4 e também de Romanos 1.17. Porque tanto em Abacuque 2.4, e Abacuque 2.4 a referência ali era da invasão iminente de Nabucodonosor, levando o reino do, do sul judá cativo na Babilônia. Então, em toda, em toda essa situação de cativeiro babilônico, Deus estava revelando ao profeta Abacuque o que aconteceria no futuro próximo. E então isso trouxe até um tipo de, de, de dificuldade em aceitar essa ação de Deus, pelo menos inicialmente, né, do profeta. Ele questiona essa ação de Deus em todo o capítulo 2. Você pode ler com calma isso aí. Mas a questão é que, apesar de Abacuque ficar estupefato com. O nível né, de ação de Deus para consertar Israel, devido à sua idolatria, especialmente o reino do, do sul, Judá, a gente percebe agora que o que vai produzir a, a, a sobrevivência do justo, do tzaddik, hebraico, né, do, daquele que é justo, daquele que ama a Deus, daquele que serve a Deus, o que sustentaria nessa situação de cativeiro na Babilônia, Seria a fidelidade, a firmeza na fé, a firmeza em continuar servindo a Deus, apesar de estar em uma terra estranha, uma terra completamente hostil no caso da época de Abacuque, a fé judaica, não é? que era uma situação de cativeiro. No grego, a palavra pistis, não é? que é a palavra fé, em grego, pistis. Representa fé e confiança também. Então, tanto fidelidade, firmeza, confiança e, propriamente, fé eh, são eh, traduções dessas duas palavras, tanto hebraico quanto grego. E essa forma de entender faz sentido, tanto em grego quanto em hebraico. Tá? E a palavra-chave aqui também é confiança. A firmeza na confiança. Tá? O justo é aquele então, que coloca toda a sua confiança em Deus. E pela fé é feito justo, ele, portanto, é justificado. Lembre-se: a ação nossa é passiva, tá bom? É uma atitude passiva. Para Paulo, a fé é o único meio pelo qual o homem pode ser declarado justo diante de Deus. Isso refuta qualquer tentativa humana de alcançar a justificação através de méritos próprios. A fé é o canal pela qual recebemos a justiça de Deus. Que nos é dada por meio de Cristo, tá? Então, Deus me justifica porque eu exerci fé em aceitar a mensagem do Evangelho, a mensagem de salvação. Essa justificação que Deus faz na minha vida é a prova de que eu alcancei a salvação, não por mérito próprio, mas pelo mérito de Cristo, e recebi por graça essa mensagem do Evangelho, tá? Este versículo, portanto, é tão simples e profundo, ele foi central para a reforma protestante também. Lutero encontrou nessa verdade a resposta para a sua inquietação espiritual, a certeza de que a justificação é pela fé e não pelas obras. Tá? Então, é, Lutero pegou essa ênfase que Paulo havia dado, no contexto de Paulo, era o contexto de perseguição, inclusive judaica. Contra cristãos, e aqui ele fala de fidelidade, de firmeza, de fé inabalável na presença de Deus, para poder suportar a, as perseguições, tanto na época de Abacuque, quanto na época de Paulo, na época da reforma protestante e também em nossos dias atualmente. não é? Porque não é porque a gente não está sendo perseguido, pelo menos do ponto de vista oficial do governo, não quer dizer que não haja. Algum tipo de perseguição ideológica contra o pensamento cristão, contra a mensagem do evangelho. Existe sim. E essa perseguição, mesmo aqui no Brasil, é motivada por preconceito contra a mensagem do Evangelho. É uma hostilidade direta contra Deus através, de modo indireto, a sua igreja pregando o Evangelho aqui na Terra. Né? Sempre foi assim na época de Paulo, também continua sendo assim ainda hoje. Como é que você vai então aplicar essa parte, que já é a parte quase finalizando a nossa mensagem, né? o nosso estudo? A reforma trouxe novamente ao centro da vida cristã esta verdade fundamental: somos justificados pela fé e não pelas obras. Né? Esta é a nossa identidade como cristãos reformados e devemos viver esta fé no dia a dia, confiando plenamente em Cristo. Então, as obras elas concorrem para a nossa santificação, não para a salvação. A salvação acontece pelo ato de Deus nos justificar, é pela nossa fé e pela obra de Cristo, e não pela nossa obra. E a justificação, ela é um ato de Deus, porque ele é que é o juiz, ele que pode nos justificar. Tá legal? Fechando então a mensagem que eu vou pregar lá, se Deus permitir, e também fechando o nosso estudo, para você entender como a aplicação final vai acontecer, né? Como eu colocaria essa aplicação final na mensagem Vivendo a Fé Reformada. Eu pretendo colocar aqui o, o texto também muito clássico para esse assunto, que é Efésios capítulo 2, versículo 8. Porque pela graça vocês são salvos mediante a fé. Isto não vem de vocês, é dom de Deus. Novamente aqui, ó. A salvação é recebida passivamente, porque reconhecemos a graça de Deus em nos dá a salvação pela obra de Cristo, tá? Não vem, dá ênfase ao que eu, não vem de vocês. Não vem da obra, nada que eu faça possa me garantir uma centelha sequer de mérito para a salvação. Não existe isso. A salvação, ela vem de Deus, tá bom? Ela é um dom, é um presente. Ela é uma bênção que Deus me dá, não é produzida por nenhum ato é, da minha tentativa né, de agradar a Deus. Então, ao celebrar a reforma protestante, relembramos que a justificação pela fé é um presente de Deus e não uma conquista humana. Nossa fé deve ser viva, expressa em confiança e obediência à palavra de Deus. Passos práticos para viver a justificação pela fé. Então, você pode fechar aqui de modo muito prático, direto, trazendo essa aplicação final. Né? Primeiro, reconheça a suficiência da obra de Cristo para a sua própria salvação. Né? A justificação é completa e não necessita de acréscimos humanos. Em segundo lugar, dependa da graça de Deus. Confira a graça que é oferecida gratuitamente a todo aquele que crê. Então, dependa da graça de Deus, além da sua própria salvação, também para o seu dia a dia, para a sua santificação. Viva em humildade e gratidão na presença do Senhor. Então, entenda que a justificação não vem de nossos méritos, mas é um presente divino. isso então me dá esse sentimento de humildade e de gratidão, porque eu não concorri em nada para minha própria salvação. Tá? Eu recebi apenas. E é a graça de Deus que me promove essa salvação. E por fim, a quarta dica aqui, né, o, qu o quarto aspecto prático, proclame o Evangelho. Assim como os reformadores, compartilhe a verdade da justificação pela fé para que outros conheçam essa salvação e também a recebam pela fé. Tá bom? Concluindo então, a justificação pela fé é o cerne do Evangelho e da nossa celebração da reforma protestante. Paulo nos lembra que o Evangelho é o poder de Deus e que somente pela fé o justo viverá. Que possamos então viver com esta confiança inabalável, proclamando que nossa salvação está em Cristo pela fé e para a glória de Deus. Assim como os reformadores, tenhamos ousadia e firmeza em proclamar esta verdade transformadora a todos aqueles que precisam dessa mensagem de salvação. Tá legal? Muito bem, pastor Aderson. Agora estamos abertos aí para a finalização do nosso estudo de hoje. Amém, queridos. Eu quero dar bom dia a alguns irmãos que já estão conosco. Bom dia, Marli Miranda. Bom dia também a Raquel, nossa irmã. Bom dia, irmã Zuleida. Inclusive, ela fala de algo que aconteceu no Bom Dia Rio, né? Fizeram menção, né? A reforma protestante, isso é muito bom, muito diferente, né? A gente não está acostumado. Pelo menos eu no Rio. Ainda é, assistimos... mais, é, mais da onde que veio, né? <laughs> é, verdade. É, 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 é quase um milagre. É quase um milagre, é verdade. Milagre é, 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 é da é é. reforma protestante, né? Uhum, verdade. Zilmar Guimarães também está conosco. Bom dia, irmã Zilmar. Deus abençoe a sua vida também. Que Deus esteja com a sua casa. A Elma Dias também está conosco. A Áurea também está conosco. Que Deus abençoe a vida da nossa irmã Áurea. A Rosilane Melo também está conosco. Que Deus também abençoe a sua vida. Existem outras pessoas que estão conosco. Fique à vontade para poder dar o seu bom dia também. Irmãos, se vocês tiverem alguma dúvida né, a respeito da exposição do nosso querido amigo Reverendo Davidson fique à vontade para perguntar, para falar, né? Eu quero desde já agradecer o Reverendo Davidson por estar conosco, por ser instrumento do Senhor para mais uma vez reforçar a importância, né, com relação à palavra de Deus e de que nós fomos e que o homem ele é justificado pela fé em Cristo Jesus, tá bom? Pastor Davidson fique à vontade para fazer as considerações finais. Tá bom? Eu vou sair de fininho só para o pastor Davidson, o Reverendo Davidson fazer as suas considerações e depois também eu vou pedir para que ele faça a oração final. Tá bom? Perfeito, pastor Aderson, mais uma vez obrigado né, por esse espaço, por essa oportunidade. E eu quero lembrar você, né, esse sermão, eu pretendo pregar no próximo domingo na minha igreja. <laughs> E eu vou estar trabalhando mais tarde, se tudo der certo, eu trabalho esse sermão e colocar também no meu canal do YouTube. Então, tanto colocarei o estudo de hoje, quanto também colocarei o sermão no meu canal. Então, se você gostou desse conteúdo, desse estudo, se você gostou de ver como é que funciona o exposto de uma pregação, uma pregação textual, né, em cima do texto, também fazendo alusão à reforma protestante. Você viu ali como é que funciona o esboço que o um pregador leva para o público, para o para poder pregar, não é? é? desse jeito que funciona. Então, se você tem essa curiosidade e deseja também pregar essa mensagem, se você já for pregador ou pregadora, assista aos dois vídeos, né? É essa aula de hoje, que vai estar no meu canal depois, e a pregação em si, para você ver como é que funciona tanto a preparação do esboço, quanto também ah, como é que funciona a pregação em si, sendo... Colocado lá, lá na igreja. né? Bom, pra, em termos de, de falar né? sobre as considerações finais, eu quero só lembrar você que você pode adquirir meus livros, faça contato pelo meu WhatsApp, 021 quatro zero dois, para que eu possa então enviar para você o link e você vai conhecer as minhas obras ali, tá legal? Nosso horário já está quase estourando, né? então vamos encerrar. Com a nossa oração final, tá legal? Para nós te exaltamos pelo privilégio que tivemos de estudar a tua palavra mais uma vez, de um modo muito especial hoje, falando da reforma protestante. E é muito bom a gente perceber que o mundo aos poucos vai tomando consciência do quanto a reforma protestante foi basilar para a mudança, para as alterações, inclusive a influência da nossa cultura ocidental inclusive. Então é tudo o que aconteceu na reforma protestante ensejou as mudanças radicais que a sociedade sofreu e também nós já conhecemos assim hoje ainda hoje com a nossa experiência de vida ocidental. Nós te exaltamos pelos reformadores, nós te exaltamos pela coragem que tiveram, pelo esforço que tiveram pelo pelo preço que pagaram desde os, os pré-reformadores até os reformadores em si e hoje o pai temos esse rico legado para estarmos lembrando para estarmos ó pai também é promovendo e quem sabe a mensagem da salvação pela graça pela fé a justificação em Cristo Jesus quem sabe essa mensagem possa alcançar ainda mais pessoas através dos movimentos de reflexão é, é, promovidos por, esse, por essa data especial do aniversário da reforma protestante. Nos abençoa, nos ajude, nos dê capacidade, nos dê coragem e força para reformarmos a Igreja Evangélica atual. Nós assim pedimos a Ti, em nome de Jesus. Hoje, para todos sempre. Amém e amém. Amém, queridos. Muito bom esse estudo, muito bom ouvir o reverendo Davidson, né? Somos edificados, somos fortalecidos. E eu quero pedir a você, amado amigo e irmão, que possa compartilhar essa live com outras pessoas, para que elas possam também ser abençoadas como nós temos sido edificados. E abençoados. Tá bom? Quero agradecer aí também pela sua audiência. Quero lhe pedir, hoje, como é o dia 31, no dia da reforma, também separe um tempo. Um momento para interceder pelos pastores, o teu pastor, os pastores da nossa associação, os pastores de, da, da nossa denominação, os pastores de outras denominações, para que Deus continue sustentando, para que Deus continue alimentando por meio da tua palavra, para que nós sejamos cada vez mais assertivos em alimentar o rebanho que pertence a Ele. Não deixe de orar por nós, não deixe de orar por um pastor, pelo pastor amigo, pelo pastor. Que você conheça, tá bom? E é, obrigado mais uma vez pela audiência, Deus abençoe o seu dia. Mais uma vez agradeço aí a cooperação, o carinho né, do nosso querido Reverendo Davidson em poder estar conosco, sempre disposto a nos abençoar e a nos edificar. Retornaremos, se Deus assim permitir, na semana que vem, tá bom? Reverendo Davidson, obrigado. Shalom a todos. Shalom, shalom a todos. Tchau, tchau.